Brasil de Gerais está de volta e hoje a conversa é sobre arquitetura, arte, decoração, moda, joias, tudo que envolve o traçado mineiro. O design que ganha cada dia mais visibilidade, autonomia e destaque na geração de riquezas. E haja riquezas, né, gente? Porque, na verdade, a gente está aqui com o Thiago, que pode falar um pouquinho da Líder, né? Interiores. A Líder começou com uma proposta bem despretensiosa lá em Carmo do Cajuru, não é isso? Conta um pouquinho dessa história pra gente. Gustavo falou de uma coisa extremamente importante, que hoje ele é um mestre em fazer, que é a identidade, né, de uma marca. A Líder, ela foi fundada pelo Sr. João da Mata, que é o meu avô, em 1945. E eu achei interessante que há 3 anos nós contratamos uma dupla de diretores criativos para a marca. E a primeira coisa que eles fizeram foi entender de onde vem essa marca, qual é a essência dela. Eles entenderam que o fundador era marceneiro, que a maior habilidade que a empresa tinha era de madeira, e a partir daí, depois de 1 ano, que foram lançados os primeiros produtos, os primeiros trabalhos, mas enfim, só querendo voltar àquele assunto da identidade, claro. que é muito relevante aí para qualquer marca. Você tem ideia do quanto vocês empregam hoje? Do Sim. quanto vocês movimentam? Hoje são mais de 1.300 funcionários diretos. A gente tem uma fabricação mensal de mais de 12 mil peças. Atendemos 2 mil clientes todos os meses em todo o Brasil. Dá para ver aí a força desse mercado, né? E quando se pensa um produto, a gente começa a atribuir valor a esse produto? Renato? Acredito que sim, claro. E eu acho que isso tudo é um processo, né? Que também gera isso. É o fator mídia, é o fator designer, é aquilo que eu estava falando no bloco anterior, de você conseguir identificar valor naquilo que foi criado. Então, o caso da Líder, ele é muito, muito interessante por causa disso. Eles vieram fazendo um trabalho de design assinado, uma coleção autoral. Então, a percepção do consumidor muda daquela marca. Então, eles se posicionando no mercado com uma nova identidade, resgatando todo aquele histórico dele, de uma empresa mineira, familiar, comprometida, com bom acabamento, mas vindo toda com essa pitada hoje do design, da inovação, da qualidade, né? Então, ele tem todo aquele histórico que também, no caso mineiro, já conhece. Familiar. Né? Então, todo mundo gerava já valor, dava credibilidade àquilo. E de um tempo para cá, mais do que a credibilidade, todo mundo hoje enxerga um valor agregado muito maior no produto que está sendo comercializado, né? O Thiago também trouxe uma peça para a gente, né, Thiago? Sim, é uma peça da Isabela Vett, que é uma designer mineira. Acabou de ser premiada, foi primeiro colocado no Salão do Móvel Brasil. É uma peça que tem o couro que a gente falou e tem a madeira que é nossa. É uma peça extremamente simples, mas tem um aspecto funcional muito relevante. Falando em funcional, o slogan da marca é design feito para viver. O que é isso? A gente sempre pensa em design não só como forma, como foi falado, mas como função para gerar qualidade de vida, para gerar aproximação. Então, quando a gente fala design feito para viver, sempre o design está preocupado com a função, com a ergonomia e, fundamentalmente, com o bem-estar, né? Essa peça, ela é uma mesinha? Como é que a gente descreve? É uma mesinha de apoio. Que a gente pode colocar na sala, ali tem um espaço que pode colocar um controle, uma revista. Isso aí. E tem toda uma família de produtos. Tem um banco, tem uma mesa de centro, tem uma mesa lateral. Legal. E essa funcionalidade é uma coisa que o Olavo também defende, né? Porque o designer, a gente acha que está muito próximo à arte, né? Exatamente. É o que diferencia da obra de arte, é a produção em escala. Isso. E a funcionalidade, né? É importante ser coisas úteis, né? Que estejam no dia a dia mesmo das pessoas, né? Concorda? Claro. Mas acho que a beleza, às vezes, pela beleza... Não, mas ela a beleza conquista, né? A gente tem que estabelecer uma distinção que é um pouco mais cuidadosa. Porque, por exemplo, arte e design não são a mesma coisa. Isso a gente tem certeza. Isso. Senão, não seriam nomes diferentes, né? Para começo de conversa. Mas acontece que a arte, ela tem uma liberdade de experimentação, principalmente no campo da estética, da percepção, que o design não tem, porque o design está atrelado a esquemas produtivos, a questões de mercado, a necessidades funcionais. Então, muitas vezes, a arte experimenta e aquilo serve de estímulo
para um processo de criação em design. Uhum. É muito interessante nós entendermos, durante muito tempo, eu que venho da academia, 33 anos dando aula em curso de design, as pessoas questionarem por que que você tem alguma atividade artística lá dentro. Se o que eu faço é design, se o que eu quero aprender é design. Eles têm que entender que a arte ela vem aí como uma ferramenta para que o profissional que está sendo preparado, ele vivencie de uma maneira mais livre esses aspectos de percepção, qualidade estética, que depois ele vai conseguir transpor para o objeto, sabe? E tem uma diferença que é principal. O artista, ele pode morrer de fome e ele expressa o que ele precisa expressar. Ele faz por ele, o designer faz para o outro. O design faz para os outros, como ele bem lembrou. Design para viver é um slogan sensacional, porque mostra aquela coisa da factibilidade, da aproximação. Agora, a estética é muito importante. Quem não gosta de viver com coisas além de funcionais, ergonomicamente pensadas, mas ao mesmo tempo agradáveis de se olhar? Né? Exatamente. A senhora está falando da academia. A academia também ensina, né, o profissional nessa escolha de materiais, a pensar a sustentabilidade, que hoje a gente não consegue mais, né, desvincular a sustentabilidade dos processos criativos. Uhum. A academia está também atenta a isso? Tá. Está, sim. A discussão acadêmica é muito grande, mas a implementação de estratégias didático-pedagógicas para obter realmente isso é um pouco complicada, porque não adianta você avançar demais em relação ao que o contexto pode fazer, porque você cria um profissional que não está adequadamente preparado. Você tem que dar para ele ideias para ele refletir e poder tentar fazer mudanças lá. Você não pode sair com uma pessoa totalmente desvinculada da realidade do meio que ele vai trabalhar. Uhum. E outro movimento que eu tenho visto na academia que eu acho muito interessante é tentar trazer para a academia profissionais do mercado. Sim, né? Sim. Acho que isso tem sido agora, bem legal. Agora a discussão está indo-se mais longe. Estão falando de desmaterialização. É. Ou seja, pensar consumo de uma maneira diferente. Pensar, por exemplo, em não adquirir apenas objetos para ficar para sempre, em criar serviços de compartilhamento de objetos, que hoje, algumas coisas que existem, algumas estratégias que existem em outros países. Mas nós somos jovens, somos enormes, a gente tem que passar por todas as fases, etapas do crescimento, não adianta você amadurecer no carbureto não, porque no gosto não fica bom. Você tem uma variedade de materiais também que você trabalha com ele, né? Lá você até trouxe umas peças, queria que você mostrasse para a gente. Essas são algumas, são umas carrancas em metal também, né? Querendo trazer um pouco da cultura mineira, do São Francisco, para o material. Pode, segura para a gente assim paradinho, vamos tentar mostrar para o pessoal de casa? Isso. Então, na verdade, você está trabalhando com tradição, mas você trouxe no caso, uma modernidade. Essa aqui é mais grande, uma obra, né, de arte, né? Porque não tem função nenhuma, a não ser estética, né? Mas você mostra, você trabalha com materiais variados, né? Você também tem essa preocupação de tentar reaproveitar? Ah, sim. Isso é uma necessidade hoje em dia. Você não, né, não pode mais trabalhar descolado. Otimizar material. Tem que otimizar, tem que aproveitar ao máximo. No caso de uma chapa, programar o corte certinho para dar o mínimo de perda possível, né? Porque tudo isso gera valor, né? Gera valor para o... E quem pensa assim, ah, eu vou ter uma poltrona na minha casa ou uma roupa diferente, mas passou na mão ali de um design, principalmente quando é designer mais famoso, vai ficar muito caro. Isso é verdade? Ou a gente já consegue desmistificar isso? Eu acho que isso é uma interpretação errônea, que como a gente estava falando do design italiano, ele surgiu no pós-guerra justamente tentando fazer os produtos o mais barato possível com um bom desenho para todo mundo poder consumir. Com repetição, que era uma característica. Isso. E vários também dos designers brasileiros, né, o móvel moderno brasileiro foi muito isso também, Lina Bobardi, todos fizeram um mobiliário que fosse... Que, hoje ele é tido com um status quase que de coleção, né? Para você colecionar. É uma fortuna de época, se você tem as reedições. Mas na época
que eles foram feitos era realmente para disseminar, para que as pessoas tivessem acesso. Tinha essa produção em escala, né? Que você está colocando para a gente. Era um dos objetivos iniciais do processo. Sim. A escalabilidade. Eu brinco que eu falo assim, que uns devem estar no túmulo tremendo, porque hoje você vai, às vezes... Quando você está falando da arte, é engraçado, porque hoje a gente também vê um consumidor, um colecionador de design, né? Ah, legal. Várias das feiras de arte, hoje já existe atrelado a elas a área do design. Então, volta muito desse do design estético. Talvez não tenha tanta função aquilo que foi criado, mas você também, por outro lado, você tem isso, de quase que um design arte, assim. Sei que é separado, mas você vê, dentro de uma feira de arte, você tem um pavilhão para o segmento de design, né? Então você quer realmente aquele móvel moderno, o original, você não quer redesign. São os focos de experimentação. Mesmo porque claro. Acho que... Você precisa criar essas oportunidades desses focos de experimentação em design surgirem. Lógico. Então não pode coibir. É. O fato de design não ser arte não impede que ele dialogue, de claro. Uma maneira... E se você cria, por meio de eventos, possibilidades... deles experimentarem e do público ver no que resulta essa experimentação, isso é muito vantajoso para o design. Porque quando ele está lá na fábrica, tudo, ele não pode ficar experimentando tanto. Não. Né? Então, o design tem por característica a transversalidade. Acho que a nossa disciplina, ela perpassa outras disciplinas com muita naturalidade e adequação. Né? A gente encontra o design permeando ali, eu digo que as nossas fronteiras, elas são flexíveis. Né? Então, acho que isso é uma característica que reforço que... você estava dizendo. Justamente. Sobre esse aspecto da peça de design ter um custo maior, está aqui uma prova. É uma das mesas, é uma mesa que foi vencedora de um concurso de design e dentro das mesas com essas características, é uma das que tem menor custo dentro da Líder. Ela tem um então, grande valor, né? Eu acho que o design deixou de ser uma coisa de luxo para ser uma coisa do uso do dia a dia, de melhorar a qualidade de vida mesmo das pessoas. E a gente vê grandes designers como Karim Rashid, desenvolvendo cadeiras de R$150. Então, eu acho que o design, a arquitetura e a decoração deixaram de ser uma coisa de nicho de classe A. Né? Sem dúvida. Eu acho que a gente vê a Tramontina, uma empresa extremamente tradicional brasileira, investindo tanto em design, levando o design para a panela, para o talher, para a batedeira, enfim. E são produtos que estão aí na nossa história há 50, 60 anos, né? E se tornando mais acessíveis, a população passa, né, que a gente conversou no primeiro bloco, a ter mais interesse, a se conscientizar do valor, que é diferente de custo, né, Olavo, daquele objeto. Claro. Eu acho que é fundamental a população ser impactada. Quando eu falo isso de propor uma semana de design, igual a gente vem fazendo, nós temos que contaminar com o tema design, né? Porque a pessoa ela tem que compreender aquilo que está sendo falado. Sim. Então, você não vai desenvolver algo que não despertou o interesse do outro em consumir, né? Então, eu falo muito isso, até pode usar assim, você tem que contaminar com o design. Então, pode ser sutil. Então, hoje, por exemplo, com esse evento que a gente está... É lógico que acaba sendo um evento de nicho, vários dos designers participam, as lojas participam, mas a gente vem passo a passo tentando criar um entendimento para a cidade de que existe um movimento, um festival de design ampliando na cidade. O público, a gente né? vai continuar, gente, com esse assunto no próximo bloco, porque a gente vai fazer mais um intervalo, mas é bem rapidinho, até porque no próximo bloco a gente tem um montão de coisa para conversar, inclusive detalhes do funcionamento do Festival de Mais Design, que começou hoje em Belo Horizonte.